Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer o ponto fantasia número 180. Esse ponto, ele é múltiplo de 11 mais 1. Então, primeiramente, eu faço 11 mais 11 mais 11 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais uma correntinha extra. Então, a primeira carreira, eu vou começar fazendo 3 correntinhas aqui para virar, tá? Então, aqui, na quarta correntinha, eu faço um ponto alto. E novamente nesse mesmo lugar mais um ponto alto, ok? Vou contar aqui embaixo: 1, 2, 3. Aqui na quarta correntinha, vou fazer um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas e vou fechar um picô com um ponto baixíssimo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. 1, 2, 3. Aqui na quarta correntinha, um ponto alto. Aqui no mesmo lugar, 2. No mesmo lugar, 3. No mesmo lugar, 4. No mesmo lugar, 5 pontos altos, ok? Agora é só repetir: 1, 2, 3. Aqui na quarta correntinha, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. 1, 2, 3. E fecha aqui um picô com um ponto baixíssimo. Aí eu repito novamente: mais 2 pontos baixos. Então, aqui eu vou pular 3 na quarta, eu faço novamente meu leque de 5 pontos altos, ok? E assim vou seguir fazendo até o final. Então, aqui para terminar a carreira, eu vou pular 1, 2, 3, aqui na quarta correntinha no último, um ponto alto, aqui nesse mesmo lugar 2, e aqui no mesmo lugar 3 pontos altos, ok? Segunda carreira, uma correntinha, viro. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas. Aqui no primeiro ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto. Ok? Faço 2 correntinhas. E aqui no último ponto baixo, eu faço um ponto alto. Ok? Vai ficar assim, ó. Tá bom? 1, 2, 3 correntinhas. Vou pular 1, 2. Aqui no terceiro ponto alto, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas. Então, agora eu vou repetir novamente. Aqui no primeiro ponto baixo, eu faço um ponto alto. 2 correntinhas. E aqui no último ponto baixo, eu faço um ponto alto, ok? Então agora é só repetir novamente aqui: 1, 2, 3 correntinhas, pulo 2 pontos altos, pulo um terceiro e faço um ponto baixo, faço 3 correntinhas e vou fazer um ponto alto aqui no ponto baixo, 2 correntinhas e um ponto alto aqui no último ponto baixo. Ok, para terminar, eu venho aqui no último ponto, tá? Ah, desculpa, faltou aqui a correntinha. 1, 2, 3, e aqui no último ponto, um ponto baixo. Ok, então agora é só repetir a primeira carreira, tá? 1, 2, 3 correntinhas, viro,
aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto e novamente mais um ponto alto, ok? Então aqui, ó, onde tem o ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo. Aqui na correntinha seguinte, vou fazer um ponto baixo. Faço as três correntinhas para fazer o picô aqui, fechado com um ponto baixíssimo. Aqui na correntinha seguinte, um ponto baixo. E aqui no ponto alto, um ponto baixo. Ok? Onde tem o ponto baixo, eu vou fazer o leque de cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Agora é só repetir novamente. Aqui no ponto alto, ponto baixo, na correntinha, ponto baixo, um picô, na próxima correntinha, ponto baixo, e no ponto alto, o ponto baixo, e aqui no ponto baixo, o leque. Ok? Se você gostou, já deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!